conteúdo do vídeo de hoje vai ser um vídeo sobre favoritos do ano e hoje vamos falar sobre os meus favoritos de beleza que não sejam maquilhagem do ano de 2017. No vídeo, não no passado, mas no outro, falei dos meus favoritos de maquilhagem, só de maquilhagem do ano de 2017 e hoje tenho aqui muitos produtos, vou tentar ser um bocadinho rápida, muitos outros produtos que foram os meus favoritos do ano de 2017. Tenho aqui produtos de skincare, facial, corporal, perfumante, produtos de cabelo e vernizes. E portanto, se quiserem saber quais é que foram os meus favoritos, assim, nestes segmentos da beleza do ano que se passou, é disso que vamos falar hoje, por isso vamos começar. Ora, tal como vos disse, vou tentar ser o mais rápida possível, até porque quase todos estes produtos já apareceram durante os favoritos durante os meses do ano. Portanto, vocês já devem ter ouvido falar deles, eu vou só reforçar que foram realmente os meus favoritos e os meus destaques. Em termos de desmaquilhantes, tenho aqui três que quero falar, dois já repetidos, as minhas águas micelares da Garnier, que já são repetidos, favoritos do ano, em óleo, que é esta aqui, que é para remover maquilhagem à prova d'água, e a Pure Active, que é esta para peles mistas oleosas, que eu retiro com o rosto. Quando eu quero desmaquilhar-me com algodão, estas são as melhores e super em conta e dá para comprar em qualquer supermercado. Quando eu me quero desmaquilhar no lavatório, tenho, mentira, 4 produtos de desmaquilhar. Os 4 produtos, os outros 2 produtos, digo, é este óleo desmaquilhante que eu descobri da L'Occitane, eu descobri no final do ano passado, no entanto durante este ano foi quando eu enlouqueci com ele. Isto foi uma recomendação de uma subscritora, uma recomendação fantástica e eu nem acredito que eles vão descontinuar este produto. Este é o Cleansing Oil de Carité da L'Occitane e é... Já experimentei vários, como já disse aqui, tanto o da Body Shop é muito bom, o da MAC é muito bom, mas este é o melhor de todos, o cheirinho é fantástico. E também, durante este ano, já mais para o fim, descobri este desmaquilhante também para retirar no lavatório da Clinique. Este é o Take the Day Off Balm. Este é um cleansing balm. Funciona de uma maneira muito semelhante ao óleo desmaquilhante. Aplicamos diretamente no rosto seco. Derretemos a maquilhagem toda, massageamos muito bem, derretemos a maquilhagem e depois retiramos com a água tépida. E este é incrível. É mais em bálsamo, portanto é um bocadinho mais... Tem um bocadinho mais de cremosidade e tira com mais facilidade, sinto eu, do que o óleo. Mas são dois métodos que eu gosto muito. Este produto é incrível da Clinique. Ora, também, em skincare quero falar de duas máscaras. E eu este ano foi um ano de muitas máscaras. Aliás, 4. Eu não estou bem, hoje só digo 2, mas na verdade é sempre 4. 4 máscaras. Como vocês sabem, eu sou viciadora em máscaras e este ano experimentei N máscaras. No entanto, estas 4 foram os destaques. Esta já é uma repetição, é a Máscara Matte Minty da Lush. E esta é boa para... A Cupcake também, mas eu por acaso ultimamente tenho usado mais a Magna Minty porque tenho uma Magna Minty maior do que uma Cupcake. Cupcake também é um favorito, já agora aproveito para dizer. E a Magna Minty são as duas assim boas para acne, para oleosidade em excesso, para uma pele mais oleosa. As duas fenomenais e quero falar desta. Esta foi tipo a descoberta do ano. Esta da Kiehl's é a Turmeric and Cranberry Seed Energizing Radiance Mask. E esta... Mask. E esta é estupenda. Esta dá uma luminosidade à pele e uma textura que eu não consigo explicar, mas é mesmo, é uma máscara fabulosa e deixa mesmo um aspecto, é o aspecto que ela deixa na pele que eu adoro e é eficiente e tem um cheiro que eu adoro. Por fim, em termos de máscaras também quero falar destas da Garnier que são super em conta, que são as Skin Active e estas duas eu adoro. Eles também têm a cor de rosa, mas estas duas são as minhas favoritas. E eu estas faço tipo uma ou duas vezes todas as semanas, porque são super em conta e são ótimas assim para um boost rápido. A primeira é a de romã, que é a azul, que é uma máscara hidratante revitalizante. E depois temos a verde, que é mais para uma pele mais oleosa e é hidratante, mas ao mesmo tempo matificante para uma pele oleosa. A mista, estas são de tecido, metemos 15 minutos no rosto, depois retiramos e deixamos a pele absorver o resto do produto que está lá. E super em conta, isto custa tipo 2 ou 3 euros e são fantásticas. Entretanto, também em skincare, quero falar deste Gradual Tan do James Redd, que foi o meu vício. Foi tipo uma das paixões do meu ano inteiro. Que dá para ver perfeitamente. Eu só comecei a usar tipo, quando ele apareceu na caixinha do Look Fantastic, que eu sei que foi tipo aí um bocadinho antes do verão, ou durante o verão já, acho que se calhar foi já durante o verão. E eu acabei com aquilo tudo no instante e depois mandei vir este grande, que já está mesmo aqui a acabar, entretanto já mandei vir outro, que já vai aparecer num haul muito em breve, pronto para usar quando este acabar. Eu agora também já estou um bocadinho mais calma com ele porque é inverno e eu estou no meu branco mais puro, mas isto é fabuloso para... bronzear o rosto. Eu tenho N produtos para bronzear o corpo, mas para o rosto torna-se muito complicado, porque ou as coisas me fazem ter borbulhas ou fazem-me ficar às manchas ou whatever, e eu gosto muito disto. Isto é uma água, tipo um spray, água transparente, nós aplicamos no rosto, ele vai gradualmente pondo-nos mais bronzeadas. Quanto mais usamos, mais bronzeadas ficamos, mas é uma bruma sem cor, não temos de estar a massajar, não ficamos com as mãos sujas.
fica sempre uniforme, é gradual, podemos parar quando queremos, quando já deixas bater um bocadinho, voltamos a pôr, é só spraysar na cara e fica logo. É genial, eu adoro, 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 e não fica aquele cheiro a torresmos, porque é uma água, não é tipo um produto que fica no nosso rosto durante séculos. Eu gosto muito, a sério, vício total, isto é ótimo, já não, acho que para bronzear o rosto nunca mais vou utilizar mais nada. E por fim, para finalizar o segmento de skincare, tratamento facial, quero falar de dois produtos muito bons. Um deles, que eu acho que não falei uma única vez durante este ano, e não sei porquê, acho que só falei em termos de creme de olhos, só falei do meu Creamy Eye Treatment with Avocado da Kiehl's. Continua a ser também um favorito, que eu agora não tenho porque estou a utilizar este. Mas continua a ser o meu favorito, ando muito indecisa de qual dos dois é que eu gosto mais, mas são os dois fenomenais, os dois. Esse daqueles que eu já usei antes, que é o Avocado Cream, continua a ser um favorito, apesar de eu não ter agora, e este que eu descobri este ano, que é o da Chanel, que é o Hydra Beauty Micro Gel Eyes. E é da linha Micro Beauty, de hidratação 24 horas, mas este é o gel de olhos. E eu quando vi que era um gel, eu pensei, isto não me vai dar conforto suficiente, porque eu gosto de uma textura rica. É que ao contrário, exatamente ao contrário do avocado da Kiehl's, o da Kiehl's é uma textura muito rica, mesmo espessa, espessa, espessa. Isto é um gel. Eu pensei, nunca na vida isto me vai dar o conforto que eu preciso debaixo dos olhos. Mentira. Isto contém as partículas desta fórmula microgel, elas têm umas partículas de óleo de camélia que dão hidratação contínua. Como tem estas partículas microfluidas, isto deixa um conforto e uma hidratação contínuo durante séculos. No entanto, não tem aquela textura pesada do da Kiehl's que tem que se aquecer um bocadinho para pôr debaixo dos olhos. Continuo a amar o da Kiehl's, mas isto também é um favorito. É um favorito mais já do final do ano, porque eu só comecei a utilizar já mais no final do ano, mas é incrível e já vai a meio. Muito bom. E gosto da embalagem que seja assim, porque isto como é um pump e é daqueles que vai subindo, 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 nunca há desperdício de produto. Muito, muito bom. E por fim, já que estamos a falar da Kiehl's, falamos do lip balm deles, que eu também já estou quase a meio, que é este, no meu caso é o de pera, mas tem vários sabores, é o Kiehl's Lip Balm No. 1, que é fenomenal para hidratar os lábios, que eu também falei nos meus favoritos, por acaso só falei agora nos favoritos de sempre, mas é muito, muito bom, um bálsamo fenomenal e tem mil sabores à escolha, portanto é só escolher o que mais gostam, mas é sem dúvida um destaque, porque é mesmo, já há algum tempo que eu não descobri um bálsamo assim, o da Nuxe continua a gostar muito, mas este da Kiehl's tem uma textura mesmo muito, muito boa. Gosto muito. Ora, agora passando para produtos de cabelo, tenho aqui alguns que eu quero falar, que foram assim os destaques, pelo menos que eu me lembre. Primeiro é o Daddy O Shampoo da Lush, que é o shampoo roxo. Este aqui é o tamanho maior que eles têm, que é o de 500 gramas, que é gigante, que eu comprei para ir no verão, e pelo tamanho dele, e eu não uso todas as lavagens de atenção, eu uso tipo, sei lá, se eu fizer 3 lavagens ou 4 por semana, em uma ou duas eu faço com este, portanto só para verem, se eu desde o verão até agora gastei isto quase tudo, quer dizer alguma coisa. Isto é mesmo muito bom para quem tem o cabelo assim, não digo loiro totalmente porque o meu não é loiro, mas quem tem assim o cabelo mais claro e quer que ele fique com um tom mais frio, este shampoo roxo é o melhor que eu já experimentei. Seca um bocadinho o cabelo, seca, mas acho que no geral quase todos os shampoos secos fazem isso e eu gosto muito, vejo. Quando comecei a usar este shampoo, comecei instantaneamente, logo na primeira utilização, a ver diferenças no tom do meu cabelo. E é da Lush, é uma marca fenomenal, sem testes contra animais, muito boa, produtos naturais. O cheiro é fenomenal, é pena ser tão caro, este aqui é caríssimo, este gigante é tipo 25€, mas isto é awesome. E eu não, já não vivo sem este shampoo roxo, sério, posso não utilizar todos os dias, mas é algo que eu necessito que esteja sempre comigo. Outro shampoo que eu também quero falar, curiosamente também é da Lush, este é um shampoo, é um dos shampoos sólidos deles, que eu tenho aqui dentro da latinha, eu este também já falei durante o ano, este é o Cynique Shampoo Sólido, este é fenomenal para limpar em profundidade o cabelo, ele purifica mesmo o cabelo e deixa mesmo o cabelo, tipo, não é seco tipo de ficar desidratado, mas é tipo aquele seco de limpo mesmo, tipo, sabem, limpo, puro, fresco, muito, muito bom. E estes shampoos sólidos, duram imenso tempo e são super em conta na Lush. Moving on, já passámos a fase dos shampoos, quero falar especificamente de tratamentos, máscaras especificamente. Esta foi a descoberta do ano, esta já está acabada, estava nos meus terminados, eu tenho já lá duas nos terminados e hei de ter mais, isto mudou a minha vida e o meu cabelo. É isto e isto. Isto eu demorei muito tempo a comprar porque isto é extremamente caro. Mas estas duas mudaram o meu ano, sinceramente. E eu este ano só cortei muito poucas vezes o cabelo, cortei tipo duas vezes o cabelo. E o meu cabelo, embora seja muito oleoso, tem as pontas super secas, é pintado.
Eu tenho uma tendência mesmo a ficar com o cabelo estragado, tipo das orelhas para baixo e para cima todo oleoso. Tenho mesmo a tendência a ficar com ele tipo arbusto e aqui oleoso colado à cabeça. Se não fossem estas duas, estes três na verdade que estão na minha mão, eu acho que ele não estava com este aspecto e eu constantemente... Eu acho que o meu cabelo não está mau, atenção, eu acho que ele está com um bom aspecto. No entanto, eu recebo elogios constantemente, portanto eu acho que estes são tipo os necessários para ter um cabelo saudável, brilhante e hidratado. E nutrido. Em conta, estas máscaras da Frutis, da Garnier, que são as Instamask, que tem o passo 1 e o passo 2, que eu já falei aqui no canal, isto custa tipo 2 ou 3 euros e acho que se vai começar a vender nos supermercados muito em breve. Acho que já há no Jumbo até, já houve uma amiga minha que me disse que isto já há no Jumbo. No entanto, se não quiserem ir deslocar-se a um Jumbo, que não há assim tantos por aí, há mais continentes, etc, têm sempre na Maquiale, acho que é tipo 2 ou 3 euros. Fenomenal, põe o passo 1, deixam estar durante uns minutos, que é o azeite de coco, ou óleo de coco neste caso, e depois por cima do passo 1, põem o passo 2, isto é uma máscara, ok? Cada coisinha destas é uma máscara, isto não são várias, ok? Isto é uma máscara. E depois por cima do passo 1, põem o passo 2 e depois deixam de esperar durante... quantos minutos? Não diz? Depois deixam esperar durante 3 minutos e só depois é que retiram tudo. Isto deixa o cabelo mesmo inacreditável, suave, macio, brilhante... E estas, idem aspas, estas eu sinto que mesmo assim são uma cura mais intensiva do que aquelas, ok? Estas aqui são também muito mais caras, estas são as da Redken e são as Self Heating Treatment, portanto, tratamento de condicionador de cabelo que autoaquece, isto traz, cada caixa destas custa tipo 24€, é um bocado caro, dá para comprar no Look Fantastic, e depois cada caixa traz 4 máscaras. No entanto, digo-vos que vocês só precisam de fazer uma destas por mês, portanto, não é assim tão mau. Isto traz assim 4 máscaras individuais. Quem recebe as caixinhas do Look Fantastic recebeu uma máscara destas. Foi assim que eu descobri isto. Isto basicamente é um pacote, é uma máscara, ok? Vocês abrem aqui nesta coisa e deixam isto tipo a repousar 3 a 4 minutos. E isto aquece sozinho. Depois tem que ter muito cuidado. Isto tem um monte de precauções, tem que ter um bocado de precauções a usar isto. A máscara autoaquece e o creme, a máscara condicionadora que está cá dentro fica quente. E quando aplicam no cabelo por estar quente, acho que isto faz toda uma ciência no cabelo e realmente o resultado final é qualquer coisa. Isto é mesmo... É quase como se fosse um tratamento capilar, tipo, intensivo de quase restauração no cabelo. Sinto que a da Frutis é mais tipo manutenção e melhoramento. Isto é tipo mesmo, se o vosso cabelo já está na porcaria total, isto aqui vai conseguir dar ali qualquer volta. É assim, se já não houver nada a fazer, isto também não há aqui milagres, ninguém aqui é mágico. É muito caro, mas é muito boa, atenção. Estou a mandar tudo para o chão porque isto é tanta coisa e eu já não tenho sítio à minha volta. Estou um bocado alucinada aqui, estou super energética hoje. Anyways, para finalizar produtos de cabelo, quero falar do meu Moroccan Oil Treatment. Este também já estava nos meus terminados, que eu já acabei com ele. Esta marca podem comprar no Look Fantastic e podem comprar também, acho, no Filinique ou podem comprar no Aeroporto de Lisboa, que eu sei que há. Eu gosto especialmente do normal. Há o Moroccan Oil Treatment para todos os tipos de cabelo, que é o original, que é este aqui, que é o que eu gosto, é o mais espesso. E depois tem uma versão que é o Light, que é para cabelos mais finos, que acham que este é demasiado pesado, no entanto eu gosto deste. Isto é um tratamento para deixar, tipo que aplicam supostamente, é um óleo reparador, condicionador, para aplicar tipo nas pontas do cabelo, que deixa o cabelo super hidratado, super macio e super condicionado. Ótimo, fenomenal. Já acabei com este, tenho que em breve, muito rapidamente, arranjar um novo, porque isto é preciso. Preciso e é um favorito e acho que toda a gente devia pelo menos uma vez na vida experimentar, apesar de ser muito caro, é realmente muito bom. Ok, passando rapidamente para produtos de tratamento de corpo, tenho só 2 produtos que quero falar especificamente. Um, manteigas da Body Shop, ainda, passados todos estes anos, isto é tipo aquela coisa do Snape, quem vê Harry Potter vai perceber, isto é aquela coisa do Snape e da Lily. After all this time, always. Eu sou assim com as manteigas da Body Shop. Tenho aqui várias, como sabem, eu adoro-as sempre. Favorito do ano ainda não há nada que bata as minhas manteigas corporais da Body Shop. No entanto, tinha aqui uma aparecer neste vídeo especificamente. Embora eu goste de todas, esta senhora é a minha paixão. Isto é tudo pelo cheiro, porque elas em termos de texturas... São todas muito semelhantes, há umas um bocadinho mais rijas, há outras um bocadinho mais cremosas, mas no geral são todas muito hidratantes e muito boas. Mas o cheiro desta nova, que é a Vanilla Pumpkin, é... Esqueçam a de coco, esqueçam a de pina colada, esqueçam a de óleo de argão. Todas aquelas que eu vos disse durante este tempo todo que eram as minhas favoritas e que nada batia, I'm done. Vou continuar a usá-las, mas quer dizer,
Esta é a estrela. Esta é... é incrível. Quero falar muito rápido dos meus vernizes favoritos do ano inteiro. Já ultrapassaram os da H&M, by the way. São os novos da Chanel. A Chanel reformulou os vernizes deles, fizeram uma nova fórmula, que é a fórmula Long Wear, que não tem nada a ver com a fórmula antiga. Embora as cores sejam parecidas e seja a mesma onda, quer dizer, óbvio que há cores novas, mas seja a mesma onda, a fórmula não tem nada a ver. Para além de ser muito mais espessa e muito mais pigmentada, a duração não tem comparação. Zero. Estes têm uma duração incrível. Tenho vários, várias cores. No entanto, quero especificamente, óbvio, falar da fórmula no geral das cores. Estupenda, mesmo os vernizes deles agora estão no ponto. E quero falar especificamente desta Gel Coat, que foi o que me fez tomar mais a atenção aos vernizes deles. Começou pela Gel Coat e depois comecei a entrar nesse mundo dos vernizes deles e agora já estou completamente mergulhada de cabeça. No entanto, esta Gel Coat foi assim o início de todo este relacionamento que eu tenho. Esta Gel Coat, uma top coat para deixar as unhas com um aspecto de gel brilhante e para que fazer com que o verniz que está por baixo dure ainda mais tempo. Isto é um game changer, ok? Esta top coat, não querem gastar nos vernizes? Opá, eu percebo, são vernizes caros, óbvio. E se calhar encontram cores parecidas noutras marcas. No entanto, esta faz toda a diferença. Se usarem a gel coat e os vernizes de longa duração, 2 semanas sem pintar as unhas. Se usarem só a gel coat com outros vernizes, também dá. Não dá 2 semanas, mas dá por exemplo 1 semana, porque a gel coat faz toda a diferença. Portanto, se querem investir em alguma coisa, é assim. Se quiserem investir em todos, fantástico. Se não, só a gel coat é provavelmente o highlight, vá, de toda esta situação com os vernizes deles. A gel coat foi o que veio mudar, assim, todo o meu pensamento em relação aos vernizes, porque está muito boa. E ao contrário da Sash Fit, esta, enquanto a da Sash Fit deixa aquele aspecto e faz com que dure mais tempo, deixa aquele aspecto de gel, a da Sash Fit vai-se esbatendo o aspecto de gel. Esta deixa sempre as unhas com aquele aspecto de gel brilhante e bonito. E esta aqui não fica espessa como a da Sash Fit. A da Sash Fit chega a um ponto, tipo a meio da embalagem, já está tão espessa que já não se consegue usar. Esta aqui está sempre ótima. Fenomenal. E tem um pincel muito grosso que apanha a unha inteira. Adoro. Ok, por fim vamos falar de perfumes. Espero que este vídeo não fique super longo. Os meus perfumes destaques do ano. Número 1 continua a ser o mesmo destaque. Está mesmo a acabar. Eu não sei o que eu vou fazer quando isto acabar. Este é o tamanho de 100. Da Viva La Juicy. E este é o Limited Edition So Intense. E é, já é o meu favorito Taxi Seclos. Eu este aqui acho que comprei o ano passado, no Natal passado. Não o 2017, mas o 2016. Acho que foi. E está mesmo a dar as últimas. É provavelmente... provavelmente é o meu perfume favorito neste momento e eu uso a toda a hora e sou viciada. Eu adoro os perfumes da Viva La Juicy, mas este é o que eu mais gosto de todos. E por fim, quero falar desta aquisição mais recente que comprei agora no final do ano para ir ao Japão, que é o da Marc Jacobs e é o Daisy Dream Forever. Não sei se isto é Forever Daisy Dream ou se é Daisy Dream Forever, mas acho que é assim uma coisa do género. E é este azulinho também, super frutado, agora cheira-me ao Japão. Super frutado, mas também um bocadinho floral. Muito, muito bom. Este já é o de 50 ml, mas este eu comprei pequenininho de propósito para ir ao Japão. E pronto, é este vídeo. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam, por favor, de me dizer nos comentários quais é que foram os vossos favoritos do ano 2017. Espero que tenham gostado. Espero que este vídeo não tenha ficado estupidamente longo. Espero que tenha dado aqui algumas sugestões, se não tinham ainda ouvido falar destes produtos. E espero que tenham gostado do vídeo. E não se esqueçam de subscrever e partilhar o canal. E até ao próximo vídeo.